Nós estamos começando mais um programa Arte Agora, aqui no canal Arte Agora, e dessa vez nós vamos voltar a conversar com o Rogério Bernardes. E Rogério é um dos grandes especialistas em perfumes no Brasil, e nós vamos conversar sobre perfumes. Ele sabe tudo, nós já tivemos uma conversa, aquela conversa foi insuficiente para que Rogério pudesse passar todos os ensinamentos básicos da perfumaria. E hoje nós vamos ter essa conversa, nós vamos continuar basicamente de onde nós paramos. E aqueles que sentirem necessidade, vão lá na nossa videoteca no YouTube, procura Rogério Bernardes, dá um clique e a gente vai assistir o programa anterior, que vai completar esse de hoje. O Rogério Bernardes já está na antessala, já está fazendo as conexões e, enfim, está chegando. Rogério, tudo bom, Rogério? Está fazendo as conexões de áudio. Pronto. Tudo bom? Oi, Alexandre. Como é que você tá? Eu estava comentando com as pessoas, Rogério. Bom, primeiro que nós estamos tendo a satisfação de receber você pela segunda vez aqui no canal Arte Agora. O primeiro programa foi insuficiente para que você pudesse falar tudo, ou pelo menos o básico da perfumaria, para que pessoas possam compreender melhor a questão do perfume. Eu, pessoalmente, eu sou não entendo de perfume. Eu uso somente um perfume, a coisa mais simples do mundo. Quando eu não vou dizer o nome, é melhor, eu vou dizer. Eu vou fazer uma propaganda, chama-se merchandise, né? Eu uso aquele leite e rosas, que é a coisa mais simples do mundo. Mas o Rogério, ele que é uma pessoa extremamente generosa, ele disse, não, Alexandre, isso não é tão ruim assim, isso dá até um cheirinho e tal, não é uma coisa mais sofisticada, mas dá para o gasto. Né? Mas aí, isso se deve à generosidade de Rogério Bernardes, que de fato é uma pessoa que não apenas conhece profundamente a questão do perfume, mas também ele sabe exatamente que Hoje, aqueles que não entendem também têm que... São filhos de Deus, têm que ser pelo menos naturais. Rogério Bernardes, a palavra é toda tua. E eu prometo que vou falar muito pouco. Vou, naturalmente, fazer algumas perguntas, porque a minha curiosidade é grande. Esse é um tema fascinante. E você sabe tudo que pode nos ensinar a respeito disso. Em primeiro lugar, eu quero agradecer a sua generosidade de ceder seu tempo, que eu sei que é precioso, para conversar um pouco conosco. A palavra é toda tua. É isso, Alexandre. Eu que agradeço a oportunidade de poder falar mais uma vez, né, sobre algo que pela qual assim eu sou tão apaixonado, né, que é perfume, perfumaria. Eu não sou esse grande conhecedor aí que você diz, não. Eu sou, na realidade, um grande entusiasta, né? Assim, eu sou o que a gente chama de perfumólatra, né? Que é a pessoa que é apaixonada por perfumes, né? Eu não sou perfumista, né? Eu comecei a fazer um curso de perfumaria natural e até queria, né, falar um pouquinho sobre isso depois para poder tirar algumas dúvidas das pessoas e tudo, porque é uma coisa muito interessante, né? Mas o meu nível de conhecimento é aquele nível de quem gosta muito de um assunto e vai atrás, né? Por meio da internet, das redes sociais e tudo, tenta fazer um curso aqui, outro ali, e principalmente a minha vontade de ter mais perfumes em casa, né, de poder fazer uma mini coleção, que é uma coisa muito complicada, né, porque perfume, em princípio, não é uma coisa muito barata, né, e aí quando a gente começa a estudar um pouco sobre o assunto, a gente começa a ficar cada vez mais curioso, então a gente acaba querendo ter contato com um determinado perfume que é um pouco mais difícil de achar, porque foi descontinuado ou porque não é comercializado aqui no Brasil. Mas, ao mesmo tempo, tem também a perfumaria brasileira, né, as grandes casas de perfumaria brasileira que não ficam, na minha opinião, nada a dever a casas estrangeiras, né? Porque o brasileiro ele tem uma certa mania, né, uma síndrome de vira-lata, né, de sempre achar que o que vem de fora é que é bom e o daqui não é, né? E mais uma vez na perfumaria, como em várias outras artes, em várias outras questões,
não é bem assim que funciona, não. O Brasil tem muita coisa boa, inclusive muita coisa boa que passa a ser até um pouco conhecida e utilizada lá fora também. E a gente tem que parar, né, com essa mania de achar que só o que vem de fora. No caso do perfume, por exemplo, que só presta se o perfume for francês, né? E não é, decididamente não é assim que funciona. Liga. Ô, Rogério, você falou uma coisa que eu achei muito interessante, é que você guarda perfumes em casa, você tem uma coleção em casa. Ao longo de muito tempo, eu fui convencido, e naturalmente esse convencimento ele reduziu-se na nossa última conversa, de que os perfumes eles têm uma base de que, de alguma forma, são combustíveis, né? São álcool e alguma coisa parecida. Existe. Bom, primeiro eu queria saber se você guardar perfumes em casa tem algum tipo de perigo em relação a esse aspecto de incêndio, alguma coisa assim. E depois, se existem outros cuidados em relação, por exemplo, à luz, em relação à temperatura. Como é que faz para guardar o perfume em casa? Por exemplo, as adegas, ele guarda vinho, então tem cuidado de guardar a garrafa inclinada para que a rolha fique umedecida, que não resseque. Enfim, o perfume, como é que o colecionador procede? Então, Alexandre, você sabe que o primeiro grande erro que eu cometi quando eu comecei a comprar perfumes não apenas para usar, mas para poder guardá-los, para poder tê-los numa coleção, né? Foi justamente o erro que a maioria das pessoas cometem quando elas são um pouco mais leigas a respeito do assunto, que é depois que compra o perfume, tira da caixa, joga a caixa fora e deixa o perfume, o frasco do perfume dentro do banheiro, por exemplo, né? Se você estiver vendo aí algum miado, são meus gatos aqui, que essa hora eles Tá começam a na hora. eu não posso nem deixar a porta do escritório fechada, porque senão eles começam a fazer escândalo aqui na porta querendo entrar. Ah, mas pode chamar, deixa eles aí que não tem problema. Daqui a pouco Participa um deles da vai pular aqui, conversa. provavelmente o meu cinza vai pular aqui em cima. Ah, participa Mas da então, conversa. tá miando dessa. Mas enfim, a questão do perfume é a seguinte: as pessoas às vezes querem colocar o perfume como um objeto para ser visto dentro da sua casa, né? Quem não gosta, especialmente as mulheres, né, de colocar alguns perfumes no banheiro para quando recebe uma visita, a visita vê que tem os frascos de perfume lá, seja da Dior, seja Chanel, ou até mesmo o perfume da Natura, né? Mas esse é um dos grandes erros que a gente comete, né? Porque todo perfume ele tem um prazo de validade, que é geralmente expresso na própria caixa dele, dizendo. Mas quando a gente toma determinados cuidados, a gente consegue extrapolar e muito esse prazo de validade do perfume, né? Então, o prazo de validade acaba sendo uma referência. Do mesmo jeito que você consegue prolongar o prazo de validade de um perfume por muitos mais anos do que é previsto na caixa, se você tira o perfume da caixa, deixa ele em contato direto com a luz, deixa ele em contato com o ambiente úmido, e por isso que eu falo do banheiro, porque é um ambiente extremamente úmido e toda hora as pessoas vão lá e acendem a luz e tudo. Fatalmente, esse perfume vai durar muito menos tempo do que ele duraria. Então, assim, a primeira coisa que eu tive que me desapegar como colecionador de perfumes, né, é com a ideia de jogar a caixa fora. Como depois você, como colecionador, passa a admirar não só o perfume em si, né? A fragrância dele, a evolução dele, a história por trás daquele perfume, quem foi o perfumista que desenvolveu aquela fórmula, de qual casa, né, é aquele perfume. Sei. A gente também se apega à questão do frasco, né? A gente gosta de colecionar frascos mais bonitos, frascos diferentes, frascos que são exóticos, por exemplo. E a gente também começa a se apegar à questão das próprias embalagens, das caixas deles, né? E aí, quando chega nesse determinado ponto, né, da nossa paixão por perfumes, a gente não liga mais para essa questão de ter que deixar só o frasco do lado de fora para as Sei. pessoas verem, né? Então, assim, tirando os meus perfumes que eu comprei bem no início, quando eu cheguei aqui em Brasília em 2009, aí eu vou contar bem rapidinho essa história também depois,
E alguns perfumes que eu comprei em desapego, que é uma modalidade que muitos colecionadores usam para poder adquirir perfumes, todos os perfumes que eu tenho ficam dentro das caixas deles, né? Então, assim, é normal o colecionador de perfumes ter todos ou a maioria dos seus perfumes dentro das suas caixas, Perfeito. guardadas em ambiente longe da umidade, em ambiente longe da luz solar, né, sem ter incidência direta da luz. No meu caso, por exemplo, eu guardo meus perfumes dentro de um guarda-roupa, né, de um armário que eu tenho Perfeito. aqui no meu escritório, então ele fica ali fechado. Perfeito. Perfeito. E Agora, Rogério, tem uma outra coisa e a última pergunta que eu faço nesse momento, que realmente eu queria. Você tem muita coisa a dizer e eu tenho muita coisa a ouvir. Eu não, todo mundo tem muita coisa. Mas é uma última perguntinha. Pelo menos nesse programa. Outro dia eu conversei com um amigo, o Vitor Ferraz. O Vitor Ferraz, ele é cervejeiro. E por razões da cerveja e por razões do próprio modelo econômico do Brasil, ele foi morar em Portugal. E está lá, em Lisboa, muito bem, tomando sua cervejinha, tomando seu vinho. Interessante é que a nossa conversa aqui no Arte Agora foi sobre cervejas. E daqui a pouco está tomando vinho. Eu digo, mas Vitor, não faça isso. A conversa da gente é sobre cerveja. Você tomando vinho. E aí ele riu bastante e tal. Mas ao longo da entrevista, eu perguntei a ele com relação a ele tem uma cervejaria artesanal, uma cerveja muito boa. Uma cerveja bonita, enfim, outras marcas muito interessantes. E aí ele me disse que a pessoa que gosta de cerveja é um péssimo cliente para ele. E eu digo, mas por quê? Pois não, gente, porque as pessoas que gostam de cerveja, elas querem experimentar o maior número de cervejas possível. Então, ela toma uma cerveja tua, se ela gostar, ela guarda na memória, num local muito especial, a sua cerveja, mas a próxima cerveja que ela vai tomar vai ser de outra marca, porque ela vai experimentar outra marca. Então, as pessoas que gostam de cerveja não têm fidelidade. Aí, pronto. Dito isso, eu transplanto a pergunta noutra perspectiva para você. Você, pessoalmente, tem algum perfume que você use com frequência ou você muda de perfume em função daqueles que você vai conhecendo? Ou seja, você é uma amostra viva da sua coleção, ou você usa um perfume sistematicamente, você gosta dele. No meu caso, é aquele negócio que chamei o leite de rosas, tá certo? Então, quando chega um cara bonitão, assim, com o cabelo branco, você é tal, cheirando leite de rosa, é Alexandre, né? Você, quando chega assim, um cara bonitão, barbudo, tal, tem algum perfume que as pessoas possam sentir a fragrância e dizer, bom, chegou Rogério Bernardes ou não? então, Alexandre, ó, a primeira coisa que a gente tem que desmistificar é a ideia de que a pessoa que gosta muito de perfumes tem que ter vários perfumes em casa e tem que usar o tempo inteiro perfumes diferentes, né? Com essa analogia que você usou para a questão da cerveja, né? Sim. Não tem absolutamente problema algum a pessoa ter apenas um perfume em casa, amar esse perfume e usar apenas esse perfume o tempo inteiro a ponto de virar uma marca registrada, né? E não tem problema algum esse perfume, por exemplo, ser um simples leite de rosas. Leite de rosas, por exemplo, me lembra diretamente a minha mãe, que adora leite de rosas, usa até hoje, e é um cheiro que me traz a memória afetiva da minha mãe, né? Então, assim, eu já amo leite de rosas pelo simples fato de que é o cheirinho que a minha mãe usa, né? No meu caso, colecionar perfumes, né? Quando você chega nessa fase, colecionar perfumes vai além da questão de simplesmente usá-los, né? Entra na questão de você ter o perfume contigo, poder sentir o cheiro dele, às vezes dentro de casa sozinho, sem precisar sair, fazer o estudo dele, fazer a comparação dele com outro perfume, ou de outra marca, ou com outras notas, ou enfim. Mas isso não impede que eu tenha os meus perfumes preferidos. E que eu saiba, por exemplo, diferenciar perfumes que eu posso usar quando eu saio de casa, especialmente para ir para o trabalho, e perfumes que eu só posso usar em situações muito especiais, ou que talvez eu nem possa usar
em ambientes sociais, assim, são perfumes que quando eu quiser usar, às vezes eu tenho que usar dentro de casa sozinho, porque às vezes ele tem uma nota ou um acorde que é um pouquinho diferente, que é um pouco exótico, que as pessoas, por exemplo, o nariz do brasileiro em geral não está muito acostumado e podem achar estranho, né? Então, na perfumaria tem isso tudo, né? Mas isso é dentro do nível da pessoa que extrapolou o gosto por perfume e quer ir além. A pessoa, não quero dizer normal, porque eu não sou anormal, mas assim, a pessoa comum, a pessoa que quer simplesmente ter uma dica de um perfume bom e que agrade a maioria das pessoas, mas que primeiramente agrade a ela mesma, né? O perfume não pode agradar a quem vai sentir o cheiro na rua. O perfume tem que começar agradando a quem está usando, né? O perfume tem que ser um prazer pessoal antes de ser um prazer do outro, né? Nesse caso, eu tenho a minha listinha de perfumes que eu gosto mais de usar. E aí eu separo os perfumes que eu gosto mais de usar para ir ao trabalho, porque eu sei que são perfumes que não são invasivos, né, que não têm grande projeção, que não vão incomodar o nariz de ninguém, a menos que a pessoa seja alérgica, né, que aí realmente é um problema à parte. Eu sempre escolho perfumes de acordo com a estação do ano. Então, quando está muito quente, eu vou usar perfumes frescos, perfumes mais cítricos, mais marinhos, ozônicos. E aí, quando eu vou trabalhar, por exemplo, num dia mais frio, num dia mais chuvoso, eu me permito usar um perfume um pouquinho mais pesado, mas tomando todos os cuidados com o número de borrifadas que eu vou dar, né? Porque tudo é moderação, né? E aí eu tenho, obviamente, os meus preferidos, que geralmente são perfumes que também agradam o outro, porque eu vou evitar esses perfumes mais exóticos, por exemplo, né? Então, assim, tudo é uma questão da gente saber o momento certo de usar, o local certo de usar. Eu tinha na outra live dado o exemplo do perfume Angel, né, do Thierry Mugler, né, que é um perfume feminino, quer dizer, dito feminino, porque para mim perfume não tem gênero, mas mercadologicamente eles fazem essa separação dos perfumes, né, e que a maioria, muitas mulheres aqui no Brasil, por exemplo, adoram. Mas o problema do Angel é que o Angel é um perfume mais para o inverno, é mais para o frio, é um perfume mais encorpado, né, e que não dá para você usar o Angel, por exemplo, dentro do ônibus, dentro de um metrô, no calor do Rio de Janeiro, em pleno janeiro, né, ou fevereiro. Então, assim, é um perfume que ele é maravilhoso, mas no momento errado, né, no dia errado, no local errado, com o número de borrifadas errado, ele vai desandar e vai ser um desastre, né, e as pessoas vão ter ojeriza daquele perfume. Então, é mais ou menos isso, né. Eu gosto muito de usar perfumes mais leves para poder sair, especialmente durante o dia, principalmente para trabalho, e perfumes que eu sei que não vão agredir o olfato dos meus colegas de trabalho, por exemplo. Eu pego o metrô, quer dizer, antes da pandemia, né? Durante a pandemia eu estou em teletrabalho. Mas antes da pandemia e quando isso tudo passar, se Deus quiser, eu vou voltar a pegar o metrô todos os dias para ir para o trabalho, né? Não tem nada pior do que às 7, 8 horas da manhã, você está dentro de um metrô cheio. Aqui em Brasília, dependendo do horário, não é tão cheio quanto no Rio ou em São Paulo, mas no horário de pico é muito cheio. E você está lá usando um perfume, por exemplo, que tem muito patchouli, que tem muita rosa, que tem muitas notas mais pesadas, num dia, sei lá, de 30, 30 e poucos graus, com um metrô repleto de gente, né? Assim, não convém, né? Então é só tomar esses cuidados, que aí eu acho que ninguém erra. Perfeito. Eu achei interessante porque da outra vez nós falamos muito sobre perfume, mas eu não cheguei a mostrar nada, né? Não cheguei a mostrar nenhum item da minha coleção e nem nada. E aí dessa vez eu tomei a liberdade, Alexandre, falei com você antes Você que você manda ia aqui. fazer isso, Aqui quem manda aqui é Rogério Fernandes. de mostrar algumas coisinhas interessantes sobre perfumaria, sobre perfumes, né? No caso, sobre a minha coleção, né? Primeiro, a minha história com o perfume, eu não vou repeti-la, eu já contei na outra live. Quem não assistiu, acho que, né, vai poder assistir depois. Começou com aqueles perfumes da Avon e da Christian Grey que minha mãe podia comprar daquelas revistinhas, né? Então eu lembro muito dos perfumes que ficavam lá na penteadeira da minha mãe, né? Eu lembro muito de um perfume de alfazema que tinha um formato de uma sereia, que eu ficava fascinado por aquela sereia, né, que era o frasco, né? E dentro dele era um perfume simples de alfazema que também me lembra demais a minha mãe. Mas o meu primeiro perfume, assim, que foi a virada de chave, né, para essa minha paixão, eu comprei já aqui em Brasília, em 2009, quando cheguei para trabalhar aqui, né, eu vim sozinho, fui morar num apartamento
pequeno, sozinho, tendo que me virar, né, de todo jeito. E aí eu passei por um momento, Alexandre, ali nos primeiros meses, de muita solidão, né, e cheguei a desenvolver um processo de depressão. E duas coisas eu fiz naquela época para poder resolver esse problema de forma mais leve, né? A primeira foi adotar um gato para virar uma companhia para mim. No final, o gato virou mais de um e tudo, né? E a segunda foi quando eu recebi o meu primeiro salário, né, do meu trabalho aqui. E eu não conhecia ninguém, não tinha para onde sair, ninguém me convidava para churrasco, ninguém me convidava para um happy hour nem nada. Eu ainda não tinha amigos aqui. Hoje eu tenho bons amigos aqui. Isso foi bem lá no início, né? Eu fui num shopping aqui de Brasília. Quem é de Brasília com certeza conhece o Conjunto Nacional, que é um shopping que fica bem ali na zona central, perto ali da Esplanada dos Ministérios e tudo. Fica em cima, literalmente em cima da rodoviária do Plano Piloto, né? Eu fui nesse shopping, no Conjunto Nacional, e lá eu entrei numa perfumaria. E eu decidi que eu só ia sair de lá com algum perfume que me desse uma boa sensação. E aí eu entrei, não tinha nenhum perfume na cabeça, não entendia quase nada de perfume ainda. Foi bem no início. E aí eu perguntei para a menina, para a vendedora, né, se ela podia me indicar alguns perfumes. Aí ela me fez umas perguntas básicas, né, perguntou se eu gostava de perfumes mais cítricos, mais amadeirados e tudo. Eu nem sabia na época a diferença de um para outro direito. E aí eu lembro que ela foi me mostrando uns três, quatro, cinco perfumes que estavam muito à mostra, muito à frente assim na vitrine, e que eu percebi que eram perfumes que, se ela conseguisse vender, ela teria uma comissão um pouquinho maior, né? Porque nessas perfumarias acontece muito disso. Às vezes é a semana do perfume da casa tal, né? E aí elas tentam bater metas, né, de venda daqueles perfumes. E eu dei muito trabalho para ela no dia, porque eu gostava, mas nenhum daqueles perfumes me impactava, nenhum daqueles perfumes me fazia ter uma sensação de que eu realmente deveria levá-lo, né? Até que eu, por conta própria, vi bem atrás dela, na última prateleira lá de baixo, lá no fundo, no cantinho da prateleira, um perfume que eu nunca tinha visto, eu nunca tinha ouvido falar. Eu percebi que só tinha um frasco, só tinha uma caixinha dele, e ele estava completamente separado dos outros. E eu achei a caixa dele muito bonita. A caixa é muito simples, é esse perfume aqui, eu vou falar dele, que é o Escada Magnetismo. Tá vendo? Ele é uma caixa violeta, e de acordo que vai batendo a luz, ele vai, né, vai só, como se Beleza. tivesse assim, né? Não sei se as pessoas estão conseguindo Dá para ver, perceber, sim. né? Pois é. Rogério, então, esse foi o primeiro perfume que Foi você o primeiro comprou. perfume que eu comprei, é o primeiro perfume da minha coleção aqui em Brasília, Ah, né? Porque que quando eu vim beleza. para Então, cá, eu essa nem tava peça sabendo de histórica. Rio. Eu Bom, e aí o penso, que é uma peça acontece? história. Na realidade, eu fico muito feliz e muito honrado em que o canal até agora tenha registrado o primeiro perfume que você comprou em Brasília. Isso é uma. Isso, não, isso é uma coisa. Vem do fundo do meu coração, porque são coisas importantíssimas. Primeiro perfume que o Rogério Bernardes comprou em Brasília. Isso não é uma coisa pequena, né? Tanto Ele é um assim que perfume gerou muito nele, especial despertou para mim. nele um amor pela perfumaria e um grande colecionador hoje. E ele é muito especial para mim em todos os sentidos, assim. Primeiro eu me encantei pelo frasco. Aí então eu virei para a vendedora e falei com ela: "E aquele perfume que está ali no cantinho atrás de você?" Aí quando ela virou e ela olhou e ela viu que era esse, né? Como eu acho que ela não ia ganhar grande comissão, acho que um perfume que ninguém procurava, ninguém nem sabia, estava lá no fundo. Ela falou assim: "Você tem certeza que você quer aprovar esse?" Eu falei assim: "Quero." Mas na realidade, eu estava fazendo uma comparação. Claro, perfume é uma coisa inanimada, né? Imagina se eu vou comparar com um ser vivo, especialmente com uma pessoa. Mas aquela situação que eu vi do perfume escondidinho lá atrás, no meio de um monte de Dior, de um monte de Chanel, de um monte de Dolce & Gabbana, um monte de Jean Paul Gaultier, dando marcas famosas, né, de Sei. perfumes, né? Eu comparei comigo, sabe? Porque eu estava muito sozinho, eu estava muito isolado, eu não tinha ninguém com quem conversar que não fosse meus colegas de trabalho, né? Ali no Perfeito. horário comercial. E aí, naquele momento, eu me coloquei naquele perfume ali. E aí, eu cismei que eu tinha que sentir o cheiro dele. Bom, mas aí o que aconteceu? Quando ela tirou o perfume da vitrine, só tinha uma caixa dele e o frasquinho da amostra, né? Que geralmente eles deixam do lado de fora, escrito amostra, Sim. né? Geralmente é tester, né, que a gente fala.
que é o perfume que você, como cliente, vai provar na perfumaria para ver se você gosta ou não, né? E aí, quando ela borrifou primeiro numa fitinha olfativa, né, numa fita de papel, que é o comum. E aí eu já sentia que ele era completamente diferente daqueles perfumes todos que eu tinha sentido até então. Então, assim, não era mais só a caixa dele que era muito bonita, né? O frasco dele é bonito também, eu vou mostrar aqui. Esse é o É frasco dele. muito E bonito, parece data, uma. né, que é a marca. Escada é uma marca até bastante famosa, principalmente na Europa, né? É uma Parece marca uma coisa esculpida, não? de alta costura, né? Não é muito conhecida aqui no É. Brasil, né? Mas lá é bem famosa, famosa. E aí, assim, eu vi o frasco, gostei tanto do frasco quanto da caixa. E quando ela borrifou na fitinha olfativa, eu senti o cheiro e me apaixonei. E era um cheiro muito diferente. Eu nunca tinha sentido um perfume com cheiro igual a esse. Aí depois ela borrifou um pouquinho no meu punho, né? E aí o que acontece? Tirando os perfumes que são muito flat, né, que a gente chama, né, que são perfumes que não evoluem, a maioria dos perfumes que tem aquela questão da pirâmide olfativa que eu comentei na outra live, ele vai evoluindo, né? Então, assim, o perfume nos 10, 15 primeiros minutos, ele é uma coisa, depois de 15 minutos ele é outra e ele é realmente o que ele se destinou a ser. Então, o verdadeiro perfume, a gente só consegue saber como ele é na nossa pele depois que a gente deixa 15, 20 minutos. Então, a primeira dica que eu dou para qualquer pessoa leiga que queira desenvolver um senso melhor de escolha de perfume é sempre que for numa perfumaria, em um shopping, em perfumaria de bairro que seja, primeiro, assim, prove vários perfumes que quiser na fita olfativa, né? Podem ser quatro, cinco, seis. Depois que provar esses todos na fita, escolha dois desses todos que provou e peça para poder prová-los no punho ou no braço, geralmente aqui no punho. Essa região aqui é muito boa para a gente poder sentir o perfume, ou então aqui na dobra, né, do cotovelo. Escolha dois, um num braço e outro no outro. Se possível, saia da loja, especialmente se for no shopping, vá tomar um sorvete ou passear, entrar em outras lojas e tudo, vá sentindo o cheiro dele ao longo do tempo. E se você decidir comprar ou não, volte para a perfumaria para poder decidir depois de 15, 20 minutos. E sinta o perfume novamente, os dois. E ali você vai perceber qual dos dois te agradou mais, né? Primeiro, o perfume na fita olfativa é uma coisa, o perfume na nossa pele é outra, né? O perfume só se desdobra de verdade quando ele entra em contato com a pele humana. E o perfume na minha pele pode ser completamente diferente do perfume na sua. Então, não adianta você querer sentir o perfume no braço da esposa, do marido, do filho, da filha e dizer: ah, esse perfume é maravilhoso, vou comprar para mim. Você tem que sentir na sua pele para saber se ele continua sendo um perfume maravilhoso para você, né? E foi o que eu fiz, né? Mesmo muito leigo na época, ela borrifou o perfume no meu punho, eu saí da perfumaria, fui andar um pouquinho e eu fui sentindo o perfume evoluindo. E à medida que eu fui sentindo o perfume evoluindo no meu braço, eu fui me apaixonando cada vez mais por ele. Depois de 15, 20 minutos, eu voltei e falei: eu vou levá-lo. E aí eu acabei levando o último perfume. Depois, algumas semanas, meses depois, eu passei a usá-lo tanto, né? Porque primeiro ele era o meu primeiro perfume, eu não tinha nenhum ainda, né, aqui. Então eu usava muito para ir para o trabalho. Aí as pessoas começavam a elogiar, dizendo que eu estava muito perfumado, que o perfume era muito bom, perguntavam que perfume era. E quando eu voltei à mesma perfumaria, cerca de um, 2 meses depois, para comprar mais um frasco, eu descobri que o perfume estava descontinuado, que é Eita, o inferno coisa. da vida de qualquer colecionador de perfume, de qualquer pessoa que ame perfumes, né? A descontinuação é quando o perfume deixa de ser fabricado, deixa de ser distribuído. E são diversas causas, né? O perfume pode ser deixado de ser fabricado porque tem um componente dele que ficou muito caro, às vezes até um componente dele que ficou proibido, né? Não pode mais ser usado, ou por questões de mercado, porque de repente ele não vendeu tanto quanto o fabricante imaginou que ele fosse vender, de repente ele não é um sucesso de Ô, vendas, né? Rogério, no outro modo de ver essa mesma questão, se o perfume foi descontinuado, as peças remanescentes ficam mais valiosas, ou não? Muito mais valiosas. É por isso que um colecionador de perfume, geralmente os perfumes que ele tem mais orgulho, assim, de, digamos assim, de ostentar, né? Se bem que eu não gosto muito de usar essa palavra,
na sua coleção, quando você tem a oportunidade de mostrar sua coleção para alguém que também gosta de perfumes, para alguém que também entenda um pouquinho do assunto, é mostrar os seus perfumes descontinuados da coleção, aqueles perfumes que ninguém mais tem, né? Aqueles perfumes que você vai na perfumaria, você vai perguntar, eles vão dizer que não tem mais, ou na maioria das vezes nem vão saber que aquele perfume já existiu, né? Sim, perfeito. Então, você ter esse perfume na sua coleção dá um certo status, de certa forma. Um certo, aquele orgulho, né? Aquela... Exato. Eu nunca me preocupei com essa questão de status, de orgulho, porque, primeiro, eu não mostro minha coleção para praticamente ninguém, né? Assim, é muito raro, por exemplo, eu receber amigos aqui em casa. E eu não estou falando agora de período de pandemia, que em pandemia eu não recebo ninguém. Eu falo antes, né? E para mim, assim, a minha coleção de perfumes, como ele faz parte de um prazer muito intrínseco meu, uma coisa que me faz muito bem, que funciona desde esse primeiro perfume como uma grande terapia para mim, eu jamais mostraria minha coleção para qualquer pessoa, né? A pessoa tem que demonstrar um mínimo interesse de saber que eu tenho um determinado número de perfumes aqui. E também para poder evitar comentários desnecessários, né? Que isso acontece muito com quem coleciona qualquer coisa. Mas como perfume é uma coisa que você usa, e muita gente tem essa ideia de que perfume é para ser usado, então, assim, quando você diz que você tem 3, 4 perfumes, é uma coisa. Mas aí, às vezes, a pessoa pergunta, quantos perfumes você tem? E aí, quando eu falo, por exemplo, que eu tenho cerca de 280, e comparado com vários outros colecionadores Brasil afora, não é nada a minha coleção, ela ainda é muito pequena, as pessoas ficam assustadas e dizem, mas você usa isso tudo? Nossa, que desperdício de dinheiro, de não sei mais o quê. Mas assim, Você só você falou, eu não perguntei até porque as coleções elas têm caráter quantitativo, mas sobretudo têm um caráter qualitativo. E essa diferença, Alexandre, ela vai mudando à medida que você vai entendendo mais daquele assunto, não só perfumes, mas qualquer outro, e você para de comprar qualquer perfume para poder tê-lo na sua coleção, para comprar apenas os perfumes que você quer ter na coleção, porque eles são importantes para você por algum motivo. E não necessariamente tem a ver com questão do valor financeiro dele. Eu até prefiro que não tenha, porque é um hobby muito caro colecionar perfumes, né? Então, eu prefiro gostar de perfumes até mais baratos. Eu tenho... A gente vai vivendo, Rogério, e a gente vai passando por mudanças, modificações, né? Então, durante muito tempo, eu gostava muito de uísque. E tomava um uísque muito caro. Era o Buchanan. Era um uísque muito caro. E eu sou escritor, como você sabe. E, ao longo do tempo, eu me tornei muito amigo de um escritor chamado William Ferrer. E o William, ele era um cara sensacional. Na época, ele tinha 80 e poucos anos e tomava cachaça. Pinga. E eu saía com ele. Na época, eu tinha uma atividade muito intensa. Então, eu tinha... Ao longo do mês, eu fazia uma farra. Uma farra. E essa farra era almoçar com o William. E o William tomava cachaça. E eu, para não deixar o William tomar cachaça sozinho, eu achava uma coisa meio deselegante, eu também passei a tomar cachaça. Então, quando eu estava com o William, eu não tomava o Buchanan e tomava cachaça. Cachaças paraibanas. Colúpia, Serra Limpa, umas cachaças assim. Pois, Rogério, não é que eu comecei a gostar de tomar cachaça? Agora, só que a cachaça, era interessante, a cachaça ela tem um cheiro muito forte. E eu, na minha inocência, eu colocava limão, achando que a cachaça ia ficar com uma fragrância menos forte. E bafo de cachaça, foi. Então, era... Não acontecia nada, o cheiro era o mesmo, certo? Eu me iludia. E achava que a cachaça era muito forte, então diluía com gelo. Então, no fundo, eu tomava uma caipirinha sem açúcar. Mas o fato é que eu troquei o Buchanan pela cachaça e passei a gostar de cachaça. E para onde eu ia tomava cachaça? Evidentemente, eu frequentava alguns lugares que não vendia cachaça. Era uma coisa... Aí lá tomava água. Mas isso que você falou, eu deixei de gastar meu dinheiro para tomar Buchanan
e para se gastar muito menos tomando cachaça, e eram cachaças finas, né? Mas me dava um bom prazer. Então, esse negócio do preço é muito relativo. Algumas pessoas pensam que o melhor é o mais caro, e às vezes não é. Quer dizer, só quem sabe é quem está disputando a situação mesmo. Eu fico muito feliz saber que mais alguém tem esse sentimento. Não somente eu, que eu ficava com muita vergonha. Já não esquenta assim, não, Exato. perfeito, não tem uma cachaça. Ah, rapaz, você tomava Buchanan. E também, Alexandre, assim, o prazer que você tem em algo não necessariamente é algo que custe muito, né? Porque às vezes você, no meu caso, por exemplo, que eu tenho perfume, eu tenho alguns perfumes na minha coleção que eu sei que são mais caros ou que se tornaram mais caros. Eu tenho perfumes que quando eu comprei eles tinham um preço de mercado tranquilo, mas como eles se tornaram descontinuados, viraram um artigo meio que raros e tudo. Se hoje eu for revendê-los, por exemplo, eu conseguiria um dinheiro até relativamente bom, mas eu não tenho, pelo menos por enquanto, intenção nenhuma de fazer isso. Mas, ao mesmo tempo, eu tenho, por exemplo, um perfume da Natura, né, que é uma marca brasileira, que é super fácil de comprar, não está descontinuado, ainda é vendido em qualquer loja e qualquer revista da Natura, que é muito provavelmente o perfume que, quando eu uso, é o que mais me arranca elogios, é o que mais as pessoas dizem: nossa, Rogério, como você está cheiroso, que perfume maravilhoso. E aí eles juram que eu vou falar que é um desses perfumes caros da coleção, que é um perfume francês, um perfume italiano, e aí eles ficam ali petrificados quando eu digo que é um perfume da Natura, né? Então, assim, não tem absolutamente problema algum. Como em tudo na vida, onde você tem o ser humano, você tem complicações, né, Alexandre? Então, por exemplo, nos grupos de perfumólatras, tem gente que aproveita essa paixão por perfumes para tentar ostentar uma arrogância, né, ser pedante com os outros. E aí tem gente, por exemplo, nos grupos de perfumes do Facebook, tem vários grupos de perfumes no Facebook, né, de perfumólatras. Quando alguém, por exemplo, posta uma foto, a gente tem um hábito que é o perfume do dia, né, que é o PDD. Aí muita gente, às vezes, tem esse hábito de tirar uma foto do frasco do perfume, né, que vai usar, que está usando naquele dia e posta. E às vezes tem gente que faz isso, por exemplo, leva o perfume para dentro do carro, faz a pose com o frasco se segurando na mão e tira a foto, mas mostrando por trás do perfume o volante do carro para todo mundo ver que é um Audi, sabe? Coisas do tipo. Eu, por exemplo, nem tenho carro, não dirijo, eu detesto carro, eu uso o metrô todo dia para trabalhar e sou feliz com a vida assim, não pretendo ter carro nem nada. Tá muito Então, bem. tem muito disso. E do mesmo jeito, né? Tem gente que às vezes, como eu, alguns anos atrás, eu só podia ter um perfume brasileiro, eu só podia ter um perfume da Avon, que é os perfumes lá da minha mãe, da história que eu contei, e que eu tenho um orgulho enorme dessa história da minha mãe e minha. E aí, às vezes, a pessoa vai lá e posta, porque é muito apaixonada por perfume, mas dentro da limitação financeira dela, essa pessoa só pode postar os perfumes que tem, e só tem perfumes brasileiros, por exemplo. E aí vai lá e posta um perfume da Avon, posta um perfume da Natura, um perfume do Boticário, né? E não há nada pior para essa pessoa do que se, de repente, aparecer alguém lá fazendo um comentário que diz: ah, cadê teu perfume importado? Eu só considero perfume se for importado. E aí, como eu falo, infelizmente tem essas pessoas idiotas, né, arrogantes e É, tudo em são. lugar, né? Você usou as palavras certas. Né? São arrogantes, são idiotas, são. Enfim, são todos. Não tem. Tem Olha, provavelmente deve. Estão escondendo alguma coisa feia. tem gente que é tão pobre de espírito que só tem dinheiro, né? Então, Exatamente. e aqui no Brasil o que não faltam são essas pessoas, né? Rogério, você agora disse tudo, tudo. Tem gente que é tão pobre que só tem dinheiro. Só tem Só dinheiro, isso. Não sabe? consegue ter nada mais. Pois é. Você Então, disse assim, tudo. eu não faço distinção alguma, principalmente na minha questão da minha coleção de perfumes, desse perfume da Natura que eu contei, que é o que mais me elogio quando eu uso, por exemplo, desse perfume da Escada, que é o meu perfume de coração, eu sou apaixonado por ele, por toda a história envolvida nele, né? Não é só o cheiro dele, é o que ele significa para mim, né? Ô, Rogério. Você que entende de tudo, deixa eu fazer uma pergunta. Eu falei que não, eu não, não, você falando aí, e eu despertei que eu também já colecionei perfume. E era um único perfume, um único perfume. E o detalhe
é que esse perfume não tinha perfume, era só o frasco. Era um frasco. Eu vou descrever o frasco, talvez você conheça. Era um frasco preto. Ele lembrava muito uma garrafa de uísque Logan. Era um perfume, acho que argentino. Era um envelope preto, era um vidro preto, né? A rolha não, a tampa era uma tampa dourada, era Logan, era o nome dele, inclusive, o nome de Logan. E esse perfume, o que é que ele tinha de mais, né? É que minha mãe, que morou um tempo no Rio Grande do Sul, e enfim, comprou, ganhou, enfim, né? E ela trouxe ela gostava tanto desse perfume que ele usava muito pouquinho. O fato é que quando eu era criança, né, eu fui crescendo e tal, e peguei aquele perfume e guardei o frasco. O frasco tinha um resquício de cheiro. E eu guardei aquele frasco por quase 20 anos, né? Eu perdi, no, naturalmente, eu não sei onde é que está esse negócio. É possível que meu irmão saiba onde ele está, porque meu irmão pegava tudo que tinha sido da minha mãe, mas eu guardei esse frasco de perfume, que não tinha mais perfume, por mais de 20 anos. Então, é aquele que você falou. É a questão emocional. Ele me lembrava coisas. E agora eu também lhe agradeço mais uma vez por isso, que eu só me lembrei disso porque você falou. Bom, Muito obrigado. ó, eu vou mostrar mais um perfume de vários que eu vou tentar mostrar aqui ainda hoje, para poder te dar mais um exemplo da questão do perfume descontinuado e dessa questão do gênero do perfume que a gente comentou na outra live, quando você me perguntou se tem mesmo essa questão de perfume masculino, perfume feminino, né? Que eu falei que é só uma questão de mercado, né? Porque se convencionou que mulheres gostam mais de perfumes florais, né? De perfumes mais doces, né? De que homens gostam de perfumes amadeirados, né? Ah, esse aqui é um perfume que é o Midnight Poison. Tem gente que fala Midnight Poisson, mas eu digo que é Poison porque como Midnight é inglês, né? Então eu entendo que é inglês também, né? Poison. A Perfeito, perfeito. linha Poison é uma linha da Dior, né? Daquela marca de alta costura, né? E tudo Dior, que tem perfumes maravilhosos, alguns dos melhores perfumes da minha coleção, que eu sou mais apaixonado, são perfumes da Dior. Com esse perfume aqui, eu posso dar uma série de exemplos. Primeiro, de um perfume descontinuado. Para você encontrar um Midnight Poison, por exemplo, tem que ser no eBay, de algum colecionador que está se desfazendo, de repente em algum grupo desses grupos de desapego, né? Quando eu falo desapego, são grupos que tem na internet, principalmente no Facebook, de pessoas que vendem perfumes que da sua coleção ou perfumes que estão lá, né? Às vezes nem é colecionador, mas tem aquele perfume por algum motivo quer vendê-lo. E são perfumes que já são usados, ou seja, perfumes que já estão abertos, né? Às vezes a pessoa só borrifou o perfume uma única vez, então ele está como novo, mas aí já é considerado desapego. Porque aí, como já abriu a caixa, né? Já deu a primeira borrifada, né? Já saiu o arzinho dele. Ele já não pode ser, em princípio, vendido como um perfume novo, né? A menos que seja um perfume descontinuado, que tem um monte de gente querendo aquele perfume na coleção, e de repente você tem, e aí você vai lá e tenta vendê-lo por um preço que seja justo, né? O Midnight Poison, hoje em dia, só se consegue assim. Então, é um perfume que eu tenho na minha coleção e que eu não abro mão dele de jeito nenhum. Mas, além disso, Perfeito. ele é um perfume maravilhoso, ele é tido como feminino, mas eu o usaria tranquilamente, especialmente em noites mais amenas, em noites mais frias. Ele é um perfume extremamente rico em duas notas, né? Dois acordes que eu realmente amo, né? Que são o patchouli, tem gente que fala patchouli também, né? E rosa. E essa combinação de patchouli e rosa, eu acho que é perfeita nesse perfume. Não é o único perfume que tem essa combinação de patchouli e rosa. Na realidade, patchouli e rosa são apenas duas das notas, tem várias outras notas nesse perfume. Ele tem notas cítricas na saída dele, ele tem notas mais especiadas, tem uma nota que lembra baunilha, né, um pouquinho mais adocicada, notas de balsâmicas que a gente fala também. Mas ele é um perfume muito especial para mim, porque ele é descontinuado, ele é o único dessa coleção Poison que tem esse frasco azul escuro, né? Não sei se dá para ver, mas na realidade o frasco é azul, ele não é preto, né? Ele é um azul bem marinho, assim. E ele tem esse perfume que eu acho maravilhoso, né?
que fica bem ali no meio termo, na minha opinião, entre perfume masculino e perfume feminino, porque na realidade para mim isso é uma grande besteira e não existe, né? Perfume você usa o que você gosta. E outra coisa também, Alexandre, o Midnight Poison, ele é um exemplo do que a gente também na perfumaria chama de flanker, né? O que que é um flanker na perfumaria? Ah, quando uma casa, né, lança um primeiro perfume, por exemplo, o primeiro perfume que o Dior lançou dessa linha, Poison, foi o próprio Poison. O nome do perfume é Poison. Depois, ele começou a lançar outros perfumes baseados no Poison, que tinha sempre uma nota ou outra que se destacava, né, daquele perfume original. O Midnight Poison, por exemplo, é um deles. Então, quando você tem um perfume original, né, um nome, e a marca lança outros nomes, outros perfumes baseados naquele nome, que conserva o que a gente chama de DNA do perfume, né? Sempre vai ter notas em comum, mas aí esse novo perfume, ele ao mesmo tempo que ele tem algumas notas em comum com o primeiro, ele também vai ser diferente, né? A gente chama esse perfume de flanker, né? Então, ó, eu vou dar um exemplo também de flanker dos meus perfumes que são meus queridinhos também da minha coleção. Eu não sei se eu cheguei a te falar, quando eu falei do Angel, do Thierry Mugler, né, que hoje a gente fala só Mugler, que tem a versão masculina dele, né, que é o Amen, né? O Sim. Amen, ele é o primeiro perfume dessa linha masculina do Thierry Mugler. Depois, eles começaram, basicamente, ano após ano, lançar flankers do Amen, né? E aí eu vou dar um exemplo, ó. Esse aqui é o Amen Pure Havane. Pura Havana. Por quê? Sim. Porque ele tem uma nota que se destaca aqui no DNA do Amen, que é uma nota de tabaco, que é uma nota que lembra essa questão justamente dos charutos, Havana e tudo, sabe? Certo. Então, assim, para quem, por exemplo, quem gosta de charuto, quem gosta dessa questão do cheiro de tabaco, esse perfume aqui ele é maravilhoso, né? Mas ele tem o DNA do Amen original, que eu não tenho ele aqui, mas que é o primeiro. Aí, ó, depois ou antes, eu não lembro exatamente a ordem, aí eles lançaram o Amen Pure Coffee. Por quê? Porque ele tem uma nota que é mais acentuada no DNA do Amen, que é uma nota de café. Então, ele é Sim. como se fosse uma versão do Amen que presta uma homenagem ao cheiro do café, às pessoas que gostam da ideia do café. Só que, assim, é o café de perfumaria, né? Ninguém vai achar, Perfeito. usando esse perfume aqui, que derramou café na pele. Não é isso, né? É um cheiro Sim. extremamente delicado, um cheiro extremamente sofisticado, mas que faz te lembrar do cheiro do café. E aí, que interessante, isso aqui é uma curiosidade, que em alguns lugares da Europa, ele não saiu como Amen. Como esse perfume, ele é originalmente uma versão masculina do Angel, né, que saiu primeiro. Esse aqui, não sei se vai dar para você ver, mas o nome dele é Angel Man. Ele Sim, é estou o vendo. Amen, né? Mas aqui ele vem com o nome Angel. Essa versão aqui é uma versão também para colecionador, porque hoje em dia não sai mais com esse nome Angel Man, né? Sei, perfeito. E aí eu tenho ele também, é um dos meus queridos, e como ele também é muito mais difícil de achar hoje em dia, eu quase não uso, né? E ele é um perfume mais para noite, ele é mais fechado, ele é mais sofisticado. Tem uma outra curiosidade também de um dos flankers do Amen, que é o Amen Pure Shot, que eu acho que eu tenho ele lá dentro na minha coleção. O que que aconteceu? Essas casas de designers, né, que a gente fala, por exemplo, Mugler, eles fazem campanhas publicitárias caras, campanhas publicitárias que contrata peso de ouro, às vezes alguns modelos, às vezes são atores, são atrizes, quando os perfumes, por exemplo, são femininos, né? Gente da mídia, né? E o Mugler, na época, né, a campanha de mídia deles foi com um atleta paralímpico que era muito famoso, que era o Pistorius. Eu não lembro agora qual é a nacionalidade dele, mas ele era Acho um que é atleta grego. de alto rendimento É que grego. ele é amputado, né? Então ele Ele usava era grego. Grego. grego, né? Exatamente. Corria. Exatamente. Um E era de velocista corrida, espetacular. um velocista espetacular, medalhista e tudo, né? E aí ele virou garoto propaganda desse flanker, né? Amen, Pure Shot. E aí o que aconteceu? Pouquíssimo tempo depois que fizeram toda a campanha do perfume com ele se envolveu naquele escândalo da morte da esposa dele, né? E ele foi Oi. condenado, né, por ter matado a esposa, né?
Acho que E você aí, está nos Estados Unidos, né? isso. Qual a ironia que veio? Primeiro, o garoto propaganda do perfume é uma pessoa que estava sendo condenada por um crime contra uma mulher, né? Foi um feminicídio, né? De certa forma, quer dizer, de certa forma não foi um feminicídio. Sim. Ele foi preso, foi considerado culpado, então já não cabia mais vincular o perfume à figura dele. Tiveram que, o quanto antes, assim, o mais rápido possível, retirá-lo de todas as campanhas publicitárias do perfume. E, além disso, eles decidiram mudar o nome do perfume. Por quê? Porque shot, né, em inglês, também Tiro, significa tiro, né? Então, assim, era tiro, ironia das ironias, né? E aí eles transformaram o perfume em Amen Pure Energy, energia. E aí, assim, sim. só os colecionadores, ou as pessoas que, né, que acompanham esse mundo dos perfumes, que sabem essa história, sabem que o Amen Pure Shot e o Amen Pure Energy são, na realidade, o mesmo perfume, só que com nomes diferentes, porque um foi antes do crime do Pistorius, então ele era o garoto propaganda, inclusive aparece uma foto dele correndo, toda estilizada no, na parte de trás da caixa, e o Pure Sim. Energy é o mesmo perfume, mas sem vinculação alguma com a figura do Pistorius e com o nome Shot, para poder não se fazer a essa analogia. Então, por exemplo, quem tem os dois perfumes na coleção, né, o Pure Shot e o Pure Energy, especialmente o Pure Shot, tem um artigo bem valioso na coleção, É então já valioso, é. não se faz mais, quer dizer, ainda se faz, mas não mais com esse nome, Outro né? nome, com outro nome. Então, assim, Pistorius conseguiu arrasar. o mundo da perfumaria tem essas histórias, assim, que às vezes não tem nada a ver com o cheiro do perfume, às vezes tem a ver com outras questões que não tem nada a ver com o perfume em si, né? Tem umas propagandas com atrizes bastante prestigiadas de Hollywood, né? E o interessante é aquilo que nós conversávamos, né? O cheiro é uma coisa que existe a presença, né? Então, por mais que seja que o Rogério Bernardes consiga descrever, mas a gente não sente o cheiro. Infelizmente, ainda a tecnologia não conseguiu ainda fazer isso, né? Se fala nas impressoras que vão conseguir fazer isso, né? O cara imprimir o perfume em casa, numa boa, sem problema, né? Mas eu lembro que um filme muito antigo, um filme chamado, acho que foi Iluminado, acho que foi Iluminado, sim. Então tinha Stanley Kubrick com o iluminado com o Jack Nicholson. Eu acho que foi Iluminado, sim. Então eu entrava num quarto que era frio. E cheirava, não, o cheiro não era agradável. Eu não lembro exatamente se foi com ele ou se foi aquele ator final. Mas também de iluminado. Então, o frio, ele conseguia mostrar o frio se agasalhando. Então, quem estava em casa tinha a impressão que ele estava agasalhado. O mau cheiro, eu não lembro exatamente qual foi o artifício que o diretor usou para transmitir para quem estava no filme. É que havia um cheiro ruim. Em alguns filmes policiais, se mostra o cheiro ruim, passando o cara passa um pouco de Vick, alguma coisa assim, no nariz para não sentir certos cheiros. Mas a propaganda de perfume que com essas atrizes é espetacular. Você não sente o cheiro e fica com vontade de usar o perfume, porque elas e o diretor e o enredo do filmete transmite a você o encanto do perfume. É uma coisa espetacular. Eu não sei se você já sentiu a vontade de comprar ou de Nossa, usar um perfume, porque viu a propaganda daquela pessoa tão bonita, tão, né? demais. Mas você sabe, Alexandre, que assim, esse é o poder do marketing, né? O marketing te faz, por exemplo, querer uma coisa que em princípio você nem precisa dela, né? E a propaganda faz isso, né? No caso dos perfumes, tem uma coisa que é um dilema muito grande para a gente que, por exemplo, é mais perfumólatra mesmo, que gosta muito de perfume, que quer ter mais um perfume na coleção, que é a questão da compra às cegas, né? Porque às vezes a gente só consegue ter o contato com o perfume por meio, muitas vezes, de um vendedor fora do Brasil. Hoje em dia eu não faço mais isso, por causa do dólar, do euro, né, que está absurdo, então eu não compro mais. Mas eu já comprei muito perfume pelo eBay, né, não só dos Sim. Estados Unidos, mas eu comprei perfumes de vários vendedores da Europa, vários vendedores
de outros lugares, mas numa época em que era bem mais compatível você conseguir comprar o perfume e ele chegava aqui, geralmente não era taxado, então era bem mais fácil, né? Mas qual é o problema? O problema de você comprar qualquer perfume às cegas, seja você um perfumólatra ou não, é porque mesmo que você entre em algum site ou no próprio site do lado perfume, que diga quais são as notas do perfume, qual é a pirâmide olfativa dele, o perfume é sempre uma incógnita. Você só vai saber o que de verdade é o perfume para você quando você faz essa evolução. Se possível, sentir o perfume na fita olfativa, depois sentir o perfume na pele e esperar os 15 minutos para o perfume evoluir. Se você compra um perfume apenas pelo apelo visual dele, por causa da atriz ou do ator que apareceu, por conta da foto do frasco, que é muito bonito e coisas do tipo, você corre um risco muito grande de, quando receber o perfume em casa, isso acontece muito nas compras pela internet, na hora que você abre a caixa, que você abre a tampa e você dá a primeira borrifada, você descobre que fez um péssimo negócio. Se você é colecionador e o perfume tem um outro valor além do próprio cheiro dele, aí talvez não tenha problema, né? Você ainda consegue desapegá-lo depois no grupo de desapego. Sempre vai ter alguém que vai amar aquele perfume que você detesta e vice-versa, né? Graças a Deus, o gosto humano é tão plural, né, que o que é ruim para uma pessoa é maravilhoso para outra, e isso acontece com perfume também. E gosto a gente nunca discute, né? Mas o problema é, se você faz isso querendo um perfume para usar, é um erro muito grande. Eu nunca recomendo a ninguém que queira comprar um perfume, que compre um perfume, por exemplo, pela internet, baseado apenas na opinião lá das pessoas que já compraram. Eu acho que, assim, vale a pena a pessoa procurar esse perfume numa perfumaria física, mesmo que a perfumaria venda muito mais caro, que você saiba que na internet é muito mais barato. Eu até vou lamentar pelo vendedor ou pela vendedora da perfumaria que quer vender, que quer ganhar sua comissão, né? Mas, assim, experimente o perfume primeiro para você ter certeza se gosta dele, se vale a pena ou não comprá-lo, e aí sim, perfeito, vá na internet e compre. Porque comprar às cegas perfume é uma coisa que a possibilidade de fracasso é muito maior do que de sucesso, né? Ô, Rogério, um assunto que você falou da comunidade de perfumólatras. Perfumólogos. Então, né? É muito grande no Brasil? É grande, é muito maior até do que a gente imagina, né? Quando a gente entra nesses grupos, né, que a gente começa a achar por dar na internet, na época do Orkut havia diversas comunidades de perfumólatras, de pessoas que são apaixonadas por perfume, que não é perfumista, né? E aí depois eles migraram todos para o Facebook. Eu tenho certeza também, quando o Facebook decair de vez e criarem uma outra rede social, eles vão migrar para essas outras redes sociais também, porque é uma verdadeira confraria, né? Exatamente. É muito gostoso, porque a gente conhece muitas pessoas que nos ensinam muito, que fazem muita troca, né, que aprendem muito também com a gente, que nos dão o caminho das pedras para a gente chegar a determinado perfume que a gente quer e a gente não sabe onde encontra, que às vezes até consegue cupons de desconto em várias lojas, em vários marketplaces, né, de perfume. E aí eu vou dizer, por exemplo, eu tenho um amigo muito querido, e foi uma coincidência muito gostosa, porque quando nós nos conhecemos, nós não sabíamos que éramos apaixonados por perfume. Ele já era muito apaixonado por perfume, eu acho até que ele é mais do que eu, porque ele hoje trabalha com isso e eu não. E nós ficamos muito amigos, né? Morávamos no Rio, praticamente na mesma época que ele foi morar em São Paulo, eu vim morar em Brasília. E hoje ele trabalha com perfume, ele tem um blog, tem um site que eu indico de olhos fechados para qualquer pessoa que queira ler um pouco sobre perfume, estudar um pouco, saber onde comprar perfumes, onde conseguir desconto, às vezes, em determinadas lojas, né? Que é o site, é Perfumarte, mas é arte sem o E no final, é ART no final, né? Perfumarte, acho que é .com.br, do Cassiano. O Cassiano, ele é uma pessoa que ele vive para poder estudar perfumes, ele tem uma coleção linda de perfumes em casa, e como nós somos amigos pessoais de muitos anos, quando eu vou a São Paulo, sempre que eu tenho chance, eu vou à casa dele, ao apartamento dele, às vezes até durmo lá, às vezes nem deixa eu ficar em hotel, nem nada. Então, assim, é um amigo muito querido. E é um site que eu indicaria para qualquer pessoa que queira
perfumar. A partir do zero, né? É, ler um pouco sobre perfumes, ler resenhas, ele faz resenhas de perfume pormenorizadas, sabe? Ele faz toda uma análise sensorial daquele perfume. É um site muito bom mesmo. Perfumarte, perfeito. Assim, no final, né? Arte em inglês, né? perfumarte.com.br. Isso. Nós estamos chegando ao final desse programa e eu sei que não será o último, claro. Esse é um tema tão fascinante que nós vamos voltar a conversar. E algumas coisas nós conversamos. Antes do nosso estarmos no ar, nós tivemos uma conversinha e o Rogério, ele me falou que alguns perfumes, eles são em desuso, né? A fabricação desses perfumes não é mais frequente, que usavam produtos de origem animal, né? E eu lembro de um filme que tem... Eu acho que o nome era perfume, a história de um crime. Tu lembra disso? Que tem uma sensibilidade olfativa enorme, tá certo? Ele queria criar um perfume perfeito, enfim. E, na realidade, isso seria... também já me disseram que alguns perfumes são produzidos a partir de uma glândula que a baleia produz. Eu não sei exatamente como é que é, mas também é um perfume muito prestigiado, segundo alguns... Então, o fato é que nós, por uma questão de tempo... Nós estamos encerrando esse encontro de hoje. Nós vamos voltar depois, naturalmente, Rogério Bernardi, com essa generosidade que o caracteriza. Ele vai permitir compartilhar um pouco do conhecimento dele com todos nós. É uma coisa espetacular. De qualquer forma, nós estamos, infelizmente, e eu lamento profundamente, porque o Bernardo ele junta algumas coisas, né? Ele junta primeiro um conhecimento profundo de uma arte que pouca gente tem, né? que é a arte da perfumaria. Depois, ele pessoalmente é uma pessoa extremamente agradável. Então, a gente vai conversando e ele vai dando um banho de conhecimento na gente e a gente, no final, o tempo vai passando e o tempo vai chegando, né? Bom, mas, então, eu prometo a vocês que vou tentar trazer o Rogério ao canal outras vezes para a gente conversar sobre tudo que o Bernardo não teve a chance de ver. O programa, que alguns acham longo, mas é muito curto, né? Até porque faço umas perguntas e perturba toda a engenharia, a estrutura do programa que o Rogério tinha pensado originalmente. Bom, se você ainda não é sócio, não é inscrito no nosso canal Arte Agora, por favor, se inscreva. Não paga nada. É um clique lá no inscreva-se. E com isso a gente demonstra publicamente a nossa confiança que através da arte, da cultura, da ciência, da tecnologia, a gente pode construir um mundo melhor para todos. E nós somos felizes porque hoje nós acabamos de ouvir essa conversa tão adorada com o Rogério Bernardes e voltar outras vezes. Rogério, a palestra é tua para as tuas despedidas. Um abraço a você e, mais uma vez, muito obrigado. Conversar com você é muito agradável. Até logo. Tchau, tchau. Alexandre, eu que agradeço mais uma vez. O assunto é muito longo, é muito extenso. E aí, quando a gente gosta muito do assunto, né, nunca falta, né, pauta. E aí, eu espero que num próximo momento nós possamos continuar falando sobre perfumaria, que sempre é um prazer muito grande para mim, né? Ter essa oportunidade, né, de falar sobre perfumes. Tem muito mais coisa ainda que a gente pode falar. Então, eu queria agradecer a todo mundo aí que nos assistiu, que até agora, e dar um até breve. Daqui a pouquinho a gente está aí de novo falando sobre essa arte de Maria.